Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais uma review do Multiverso Radioativo. Eu sou o César, hoje eu tô trazendo a linha Light Knight dos Power Ranger, tá? Eu não sou um fã dos Power Ranger, já falei isso em review de filmes do Power Ranger, entendeu? Porque eu conheci o Zeo Ranger e os Power Rangers eles não eram os originais, então assim, eu sou mais apegado ao original, mas quem fez sucesso de verdade foi os Power Rangers dos Estados Unidos, né? Todo mundo sabe disso. Foi o maior sucesso, tá? E eu tô aqui com essa linha que não é minha, tá? É do Vitor, meu amigo, que é lá de Fátima do Sul, amigo meu, das antigas. Dá um oi aí, Vitor. E aí, galera, beleza? Então, e ele vai me auxiliar aqui, porque como os personagens são dele, ele sabe mais do que eu, né, cara? Eu não apalpei essa linha antes, mas já dá pra ver que é perfeita, né, cara? Eu fiz o seguinte, eu deixei 2 com capacete e 2 sem, entendeu? Pra poder a gente mostrar, eu não vou... trocar cabeça, essas coisas aqui que dá pra trocar, dá, mas eu não vou fazer isso porque a gente tem o dom de mexer numa coisa que não é nossa e quebrar, então eu não vou me arriscar, mas eu vou mostrar as articulações, porque não é possível que vai quebrar eu mostrando só as articulações, tá? Que é o Zek, né, o mastrodonte, que é, digamos assim, o meu favorito, tá? Ele gira o pulso, cara, ele tem um esquema de articulação aqui no cotovelo que é bem grande, cara, é bem maior do que outros tipos de articulação, ó. São 2 pontos aqui de articulação, como ele é preto, no vídeo aparece pouco, mas vocês podem ver que tem 2 pinos e são esses 2 pontos de articulação. Ele gira aqui em cima, ó, bem na região do ombro, que é uma articulação que muitos personagens têm hoje em dia, né? A articulação mais recente, antigamente não tinha esse tipo de articulação. Mexe aqui, tá? E a cabeça, ó, a cabeça dele tem um ponto de articulação legal, porque a cabeça vai para cima e para baixo. Cara, o cara que inventou essa articulação para a figura estava inspirado. Olha aqui, na região do peito dele também são 2, ó. Tem uma aqui na região peitoral, ó, que vira, e tem aqui abaixo um pouco, ó, chegando na linha do abdômen aqui, tem uma que vai para baixo, ó, que deixa ele curvado para baixo. Muitos pontos de articulação, cara. Aqui, ó, virilha, tá? Ele tem outro ponto lá em cima na coxa, ó, que gira. Dá pra ver aí. E no joelho é a mesma coisa ali do cotovelo. Tem 2 pontos, 2 pinos aqui, que são 2 pontos de articulação diferente, ó. Vou dar uma mexida. Tá muito duro, entendeu? É novo, né? Eu não vou mexer nesse aqui. Vamos ver se o outro tá mais mole. Não tá também não, cara. Os dois tá bem duro. Vou mexer só um pouquinho, galera, porque como tá duro demais e eu tenho receio, vocês podem ver, tem 2 pinos, seriam os 2 pontos de articulação. Não vou forçar, porque pode acontecer um desastre e eu ter que pagar pro Vitor. O pé, ó, tornozelo para baixo, tá? E para cima. É legal isso aqui, ó, ele ficou até com as perninhas para dentro. São muitos pontos de articulação, né? Esse aqui é o Zek. Mostrei os pontos de articulação, ele tem a cabeça para trocar, tá? E ó, se você quiser trocar, por isso que eu deixei com capacete. Ele tem aqui o machadão dele, ó. Bem bacana. Qual que é a média de preço, Vitor? Você sabe hoje? Cara, hoje em dia eu não sei. Então, quanto você pagou? Na época eu paguei uns 160, se eu não me engano. 160, galera. Então pode ser que esteja mais caro. Dependendo se tiver mais escasso, tá mais caro. É interessante ali, ó, que ele tá com o escudo do verde, do Ranger verde, né? Ó. Isso aqui? Isso aí aconteceu na série mesmo. Ah, tá. Eu não acompanhei. Sim, eu acompanhei muitos capítulos. Mas eu não me apeguei à série porque eu sou babaca. Quem assistir a série vai achar o episódio. Aqui nós temos o Jason, ó. Cara, ficou muito parecido o rosto, velho. Essa figura ficou linda, cara. Ficou muito parecido o rosto. A pistolinha dele aqui, que eu até esqueci de mostrar no outro. Foi a primeira que eu peguei. Muito linda essa figura. Cara, eu nunca fui muito, assim, dos vermelhos, entendeu? Eu sempre gostava do segundo, tipo o preto, o verde... Essas coisas, eu sempre fui assim. Ah, cara, o meu sempre foi o vermelho, cara. Quando você é criança, você sempre quer ser o Power Ranger vermelho, mano. Eu era todo trocado, mano. Eu nunca gostava de líder. Nunca gostava de líder. Capacete dele, perfeito, né, cara? Não preciso nem falar nada. Seria mais legal ainda, se bem que é bem difícil isso acontecer, de o capacete entrar na cabeça do cara. Mas eu já tô querendo demais. Os caras fazem um negócio perfeito e eu ainda fico achando... Não tem jeito. Fico ainda querendo mais. A espada dele, cara, impecável. Um efeito também. Tem um efeito de energia que o Zek também tem, ó. Tem o machado ali também. O machado eu mostrei.
Só não mostrei. Eles vêm com essas mãozinhas sobressalentes, galera. Ó, eu misturei tudo aqui, o Vitor tava doido comigo, porque eu achei que ele já tinha decorado de quem que era cada um, misturei tudo. Não, fica guardado. Aqui o Tony, né, velho, o queridinho do grande público. Tem ele. Cara, eu nunca fui muito fã desse cara, do Tony, cara. Cara, a galera gosta dele. Ele fez o nome dos Power Rangers muito tempo na franquia, mas só que não é o meu preferido. O meu sempre foi o Jason. Eu achei que esse aqui ele viajou um pouco porque ele não era dinossauro, né, cara? Tipo assim, então... É que na série original já é de outra série, né? Por causa da adaptação, né? Ele fazia outra parte de outra série. Sim. Eles adaptaram só pra ficar junto. Pra quem não sabia, esse personagem aqui, que no Tony foi como Power Ranger, ele é de outra série totalmente diferente, tá? O da série ainda tem lá o dragão. Que faz parte da segunda temporada, aqueles Megazord, né? O verde lá, ele ainda faz parte dos Zeo Rangers, que são os originais. Esse aqui, ele já era de outra série, cara. Ele nunca luta junto com os personagens, porque eles pegaram... O interessante da série original é que era uma criança. Tem isso também. Era uma criança que se transformava. O Vitor mostrou pra mim, era uma criança que se transformava nesse aqui, cara. Então vocês podem ver, galera, que eles pegaram cenas do Japão, do original Zeo Rangers, e adaptaram com os americanos, entendeu? E os americanos, quando se transformam, já é cenas do Japão, não é cenas gravadas nos Estados Unidos, tá? É cena dos Zeo Rangers do Japão. Eles meio que fizeram uma costura. E muita gente não sabe disso. E detalhe que o amarelo é homem, né? A atriz que faz a amarela dos Estados Unidos, infelizmente, faleceu num acidente de carro, tá? Aquela atriz. Mas o original, os Zeo Rangers, é um menino chamado Boy. Um menino chamado Boy. Boy é menino em inglês, tá? Enfim. E ele é o ator que fez o Manabu do Jiraiya, tá? Pra curiosidade, já falei isso em vídeos antigos. A cabeça do Tony, que eu já ia esquecendo. O rabicozinho dele. Esse ator, ele é lutador de MMA hoje, tá? Ele fez muito sucesso. Aqui é a flauta, né? Não, esse é o Saba. A flauta era do verde. Do verde? Isso aqui não tinha papel de flauta também, não? Não. Ah, tá. Aí, ó. Por isso que eu tô falando. Não tenho conhecimento. Bacana, tem aqui o poderzinho, né, dele. E agora vamos pra Kimberly, né, que é a outra queridinha da galera. Essa é linda, cara. A Kimberly tá igualzinha a atriz, não tem o que falar. Será o amor da molecada. É o crush da galerinha dos anos 90 ali, a crush. A molecada pirava, a não vou mexer não, tá. Ficou torto aqui o cinto, mas enfim, não vou mexer. Tortinho, assim. Aqui a Kimberly, perfeitinha, rosinha. Tinha amiga minha que queria ser a Kimberly quando eu era adolescente. A saiotinha, tá? Muito legal. Ela vem com o arco e flecha dela, com a flecha e tal. O arco e flecha dela. E o efeito, né, rosinha, né? Porque o efeito tem que ser da cor do personagem, quase todos, né? Esses aqui nem tanto. E o capacete dela, cara. Eu gosto muito, tem muita amiga minha do Face que faz cosplay dela. E é muito bacana, cara. É minha, tipo assim, se for pra contar das mulherzinhas, é a que eu achei mais bonita, entendeu? O traje, tá? A Kimberly também é atriz, tudo bem, mas eu tô falando o traje da Pterodáctilo é muito legal. E a atriz continua bonita até hoje, hein, cara? Não envelheceu, né, cara? Cara, ela é linda. Esse aqui tá gordão, o Zé que tá gordão. Então, galera, ó, Mastrodonte, Tiranossauro, Tigre Branco, Pterodáctilo, ele não tem a amarela, né, por enquanto. E o azul está pra chegar ainda. Tá encomendado, Triceratops, né? Estamos num momento ruim que tá difícil para chegar as coisas. Tá difícil até para comprar. Mas tá aí, galera. Esse set aqui do Vitor, do meu amigo aí, para vocês verem. Quem tiver vontade de comprar, é só ir no Mercado Livre que você acha, tá? Desses aqui, e a média de preço tá acima de R$160, R$190, tá? Deve estar mais caro, porque conforme vai ficando escasso, o pessoal começa a vender num preço elevado, tá? Se você curtiu esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Até mais.